Para configurar que o PDV solicite o CPF do cliente via PINPad, primeiramente precisamos fazer a configuração do CTF no PINPad. Lembrando que essa configuração só é possível para o CTF DLL. Abra o TOTVS Chef Configurações, informe o operador e a senha. Clique na aba TFPOS. Confirme no campo Porta PINPad se está reconhecendo seu PINPad. E habilite a opção Solicitar CPF PINPad. Salve as alterações e feche a tela de configurações. Abra o TOTVS PDV. Informe o operador e a senha. Escolha a tela que irá operar. Realize a operação de vendas normalmente. No momento do recebimento, o PDV irá respeitar a configuração do sistema, pedindo para informar o CPF. Para solicitar via PINPad, clique na opção CPF PINPad. Será habilitado para que o cliente digite o CPF na maquininha. Quando informado, irá aparecer na tela do PDV o CPF informado pelo cliente. Clique em Continuar. Feito isso, o recebimento será concluído normalmente.